Let's do this. Smoking grenade! Fire in the hole! Flash bomb! Smoking grenade! O que é janela, Umber? Janela, que tem costume, só. Janela, janela. Free Fire vai falir, nosso crossfire vai se manter de pé. Opa do cara. Mano, rabo, porra. Flash bomb! Double kill! Multi-kill! Cara, o crossfire é fácil subir patente, mano. Embaixo varanda, mãe. Tá doente ainda ou não? Flash bomb! Bomb has been planted at aim site. Granada! Boom! Fire in the hole! Fire in the hole! Fire in the hole! Flash bomb! Smoking grenade! Kill. Bomb has been planted at B site. Smoking grenade. Ah, oh, mano, mas esse Zela aqui é feio. Okay, let's do this. Smoking bomb. A gente pensa que a Z8 caga pro CF e vocês precisam ver a Garena. Pô, a Garena olha pros influenciadores dela, pelo menos, né, mano? A Garena consegue enxergar os influenciadores do jogo que ela tem. Esse pá não, mano. Muito difícil. Procurando o ZP mais barato que a Z8? Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Tomar no cu, moleque, porra. Não entendi o porquê a platina. Pois é. Mano, 99, viado. Atira nessa porra aí. Ô, filho. Tá vivo nesse aqui, então. Flash bomb. Mission success.
Bateu um. Fire in the hall. Mas Crossfire não é um qualquer jogo. É o Crossfire. Caralho, cara. Tava cheio de nick ali, velho. Do nada os caras somem. Não, tinha um cara fundo, cara. Cara, pior que A, mané. Mano. Mongoloide, cara. Que pariu, filho. É muito ouro maldito. Lá no cu. Vou mandar mais 5 pra tu. Que isso, cara? Ai, velho. Desanima, mano. Missão mal sucedida. É só ficar dentro da base, cara. Eu só fica na base, tem que ter mais um na base. Double kill! Smoking bomb. Flash bomb. Bomb on site A. Flash bomb. Double kill. Multi kill. Ultra kill. Fala que deu tempo, pelo amor de Jesus Cristo, velho. Olha o que eu joguei nesse rabo. Porra. É que pariu, velho. Fui chover.